Tio Frame, tudo bem com vocês? Vocês não vão acreditar, acabou de chegar o material pra gente começar a obrinha do estúdio da Dama do Gesso. Mas antes de eu ir lá mostrar pra vocês que chegou o material tudo bonitinho, a gente vai conversar sobre uma coisa muito importante. Quando você vai começar uma obra e você levantou o material chegou, o que que você faz? Conta pra mim. Já estou na sala, aqui ó, chegou os painéis acústicos, SP, perfis, parafuso no saquinho. Mas vamos verificar se tá tudo aqui realmente. Primeiro, você tem que olhar se tudo que chegou tá na nota fiscal. Pois é, na nota fiscal, primeira verificação que você faz. Então a gente para e analisa. Os materiais que estão aqui comigo estão na nota? Primeiro ponto. Em seguida, o que que você vai verificar? Tá tudo ok? Tá tudo na nota? Tá tudo aqui? Bacana, legal. Não tá. Você faz observação na parte de trás da nota e devolve pro fornecedor a nota com uma observação. Essa é uma parte muito importante. Vocês têm que lembrar de fazer isso. E tira a cópia da observação que você fez e mandou de volta pro fornecedor. Tá certo? Em seguida, tá? O material tá certinho? Já verificou? Não verificou? Importante do resultado. O que que você faz? Você mandou uma lista para esse fornecedor. Tudo que você mandou na lista tá nesse material que chegou. Então são duas verificações que você tem que fazer sempre que o material chega. Primeiro, se veio todo o material que tá na nota. E segundo, né, se o que chegou foi exatamente o que você pediu. Muitas vezes podem acontecer erros. E é normal, quero que vocês entendam isso. O carregamento, o transporte é feito por humanos. Não são robôs que pegam as placas e botam no caminhão. São pessoas que contam, selecionam o material e colocam pra você, pra poder tá chegando na obra. E é comum, tá, acontecer. Não fica chateado, nem fica puto, porque pode acontecer. O que é importante é você tomar cuidado, você se responsabilizar pelo que você tá recebendo, tá certo? Já que você tá pagando, já que você tá comprando, você verificar certinho tudo que tá chegando. E aí sim você cobra a pessoa falando, ó, tá ok, não tá ok, faltou, não faltou, tá? E muito importante, verifica também se os materiais estão danificados. Se estiverem danificados, você também pode anotar atrás da nota e avisar pra eles, ó, tenho tantos materiais danificados, não vou conseguir utilizar deles, vou precisar de ressarcimento desses materiais. Ou então, ó, estão danificados, mas eu consigo utilizar. Mas é bom sempre informar que tá danificado para as pessoas saberem que precisam melhorar o serviço delas. Dar um feedback é muito bom, né? Eu tenho uma teoria que ninguém gosta de errar, né? Então quando você vê alguém errando, você não fala para essa pessoa, está automaticamente prejudicando ela. É muito importante você alertar as pessoas quando elas estiverem fazendo alguma coisa errada, para elas tentarem melhorar, né, o serviço, o trabalho delas. Se elas estão errando, elas não tem como elas saberem que estão errando sem ninguém avisar para elas, né? Elas só vão saber que estão erradas se um dia alguém falar. Então é sempre importante você avisar, né, que o material tá danificado, que veio errado, né? Não em tom de brigar, mas é mais falando assim, pô, eu sei que eu não gosto de errar e eu aposto que você também não gosta de errar. Então eu tô te ajudando e tô te falando, né, o que que tá acontecendo pra você poder melhorar e consertar e fazer as coisas direitinho. Então, muito importante. Agora vamos verificar, deixa eu verificar aqui e ver se tá tudo certinho. Então, verifiquei aqui. Só tem uma coisa, que aí é até uma dica importante pra vocês. Usa sempre EPI, tá, gente? Eu tô aqui de vestido, vocês estão vendo. Não tô com EPI, mas usa sempre EPI. Por que usa sempre EPI? Tá precisando contar os perfis. E o perfil cartola, eu não tô achando tudo. Tá escrito aqui que tem 15 varas. Mas eu só tô vendo 3. Então, vou procurar elas ainda, ver o que aconteceu, mas usa sempre bem pra procurar. Então, material separado, painel acústico aqui separado, OSB pro piso, eu vou fazer botar na parede também lá pro painel da ferramenta. Vamos começar a nossa estruturação. Bacana, né? Tô empolgada, não sei vocês. Mas vamos lá. Fica com essa dica de verificação da nota, verificação do material que chegou. E essa dica também de anota nas costas da nota e manda sempre pro seu fornecedor um feedback. Porque se ele estiver errado, ele vai gostar de saber pra poder consertar e melhorar as coisas que ele tá fazendo. Fechou? Beijinho pra você.
Até o próximo dia. Hoje não tô de vestido, não vim preparada pra começar a trabalhar. Mas já já a gente vai começar a trabalhar. E vocês vão ver a dama do gesso, fazendo montagem. Olha só que maravilha. Tchau, tchau, pessoal. Até a próxima. Se você tá acompanhando o especial e não tá inscrito, se inscreve agora pra você receber todas as notificações e saber como é que tá sendo a montagem do estúdio. Beijo. Tchau, tchau.